Era uma vez um pequeno coelhinho branco chamado Tico, que vivia no Vale dos Coelhos, um lugar tranquilo cercado por flores coloridas e árvores dançantes. Tico era o menor entre seus irmãos, e sempre se escondia atrás de pedras quando ouvia qualquer barulho estranho. Mesmo sendo medroso, ele sonhava com grandes aventuras e imaginava salvar a floresta de perigos invisíveis. Certa manhã, ao acordar com o brilho dourado do sol tocando seu focinho, Tico sentiu algo diferente em seu coração. Era como se algo o chamasse para fora do vale, para descobrir o que havia além das montanhas floridas. Ele se despediu de sua família com um abraço apertado e olhos brilhando de coragem. Com sua mochilinha feita de folha de bananeira, ele deu os primeiros pulos rumo ao desconhecido. A floresta parecia cantar enquanto ele passava. Os pássaros trinaram mais alto e as borboletas voavam em volta dele. Mas logo ele ouviu um estalo entre os arbustos e parou com as orelhas em pé. Dentro das folhas surgiu uma raposa ruiva, com olhos curiosos e um sorriso que não parecia assustador. "Olá, pequeno viajante. Para onde vai com tanta pressa?" perguntou a raposa. "Vou descobrir o que existe além das montanhas", respondeu Tico com a voz um pouco trêmula. A raposa balançou o rabo e disse: "Então talvez eu vá com você. Quem sabe o mundo lá fora precise de dois corajosos." E assim começou a aventura de Tico e sua nova amiga, Lua, a raposa viajante. Tico e Lua caminhavam há muitas horas pela floresta, seguindo o som de um rio distante. A cada passo, descobriam coisas novas: flores que brilhavam ao toque, cogumelos que sussurravam segredos e árvores com folhas em forma de estrelas. Quando o sol começou a se esconder atrás das montanhas, os dois chegaram a um lago calmo, espelhado, onde o céu parecia se fundir com a água. Ali, sentado sobre uma pedra coberta de musgo, estava um velho sapo de olhos grandes e expressão serena. "Sejam bem-vindos, viajantes. Eu sou Zarô, o sapo sábio. O que procuram nesta floresta encantada?" Tico explicou que queria ser corajoso e entender o que havia além do vale. Zarô sorriu e apontou para o centro do lago. "A coragem não está apenas no peito dos fortes, mas no coração dos que seguem mesmo com medo." Tico e Lua se sentaram ao lado do sapo, e ele contou a lenda do coração da floresta. Um cristal mágico escondido em uma clareira secreta, capaz de revelar o verdadeiro valor de quem o encontra. "Mas cuidado", disse Zarô com um tom mais sério. "O caminho até ele passa pelo Bosque das Sombras, onde os medos ganham forma." Tico engoliu seco, mas firmou as patinhas no chão. "Eu vou, mesmo com medo vou." Zarô assentiu orgulhoso. "Então sigam pela trilha iluminada pelas flores da coragem. Elas só brilham para os de coração verdadeiro." Lua olhou para Tico com um sorriso. "Parece que você já começou a mudar, coelhinho corajoso." E assim, com o céu estrelado sobre eles, os dois seguiram em direção ao desconhecido, levando no coração as palavras do sapo sábio. A caminhada pela floresta estava ficando cada vez mais densa. As árvores altas e retorcidas formavam um teto natural sobre os dois amigos, bloqueando a luz do luar. O som do rio que antes os acompanhava havia desaparecido, deixando um silêncio estranho no ar. Lua, com sua pelagem ruiva brilhando à luz suave da lua, olhou para Tico. "Estamos perto do Bosque das Sombras, Tico. Ele não é como qualquer outro lugar na floresta." Tico olhou ao redor, seus olhos grandes refletindo o medo que começava a se formar em seu coração. Ele não sabia ao certo o que eram aquelas sombras misteriosas que espreitavam pelas árvores, mas sentia que elas observavam a cada passo que dava. "Não tenha medo, Tico", disse Lua, tentando confortá-lo. "Eu estarei com você, e juntos enfrentaremos qualquer coisa que aparecer." O pequeno coelhinho, embora tremendo por dentro, assentiu. Ele queria ser corajoso, como Zarô, e sabia que, sem coragem, nunca encontraria o coração da floresta. Quando entraram no Bosque das Sombras, as árvores pareciam se fechar sobre eles, criando um labirinto de troncos e galhos. O ar estava pesado, e a cada passo,
O som dos cascos de Tico parecia mais alto do que nunca. De repente, uma sombra se movia rapidamente à frente deles, como um vulto escuro que parecia surgir do nada. Tico congelou, seus olhos arregalados. Lua, com os pelos eriçados, rosnou baixo, mas se manteve firme. Não se preocupe, disse Lua, tentando dar confiança a Tico. São apenas as sombras tentando nos assustar, mas elas não podem nos pegar se não tivermos medo. Tico deu um passo à frente, respirando fundo. As sombras ao redor pareciam ficar mais densas, como se estivessem tentando agarrá-lo. Mas ele seguiu, com o coração batendo forte, e a cada passo, ele sentia a coragem crescer dentro de si. De repente, uma sombra gigante se formou à sua frente. Era como uma figura nebulosa, com olhos vermelhos brilhantes, que parecia estar viva, pulsando com uma energia escura. Tico parou, mas Lua se adiantou, enfrentando a criatura com uma bravura inesperada. Saia daqui, criatura das sombras, gritou Lua com a voz firme. A sombra pareceu hesitar por um momento, e então, lentamente, desapareceu na escuridão. Tico olhou para a Lua com gratidão. Você me ajudou a ser corajoso, Lua. Foi você quem teve coragem, Tico, respondeu. Lua com um sorriso. Você enfrentou o medo e seguiu em frente. Eles continuaram a caminhada, com as sombras agora mais distantes. O bosque das sombras não era mais tão assustador quanto antes, e Tico sentia que, apesar do medo, ele havia vencido algo dentro de si. Finalmente, depois de muito caminhar, eles chegaram a uma clareira iluminada por flores brilhantes. No centro, uma pedra grande e redonda estava coberta por musgo e pequenas flores. Este é o lugar, disse Lua, com uma expressão de satisfação. O coração da floresta está perto. Tico olhou para o brilho suave das flores ao redor e sentiu uma paz profunda em seu coração. Ele havia superado o bosque das sombras e agora sabia que poderia enfrentar qualquer desafio que surgisse em seu caminho.